Oh, concha, mi vieja siempre me mata un atado. Prisioneros de mierda. Atrás, subí. Ay, caralho. Este quedó en blanco. Este quedó blanco. Vai se fuder, seu filho da puta. Vai se fuder, cara. Boa. Uma relegada. O cara tá ganhando engage, esse desgraçado, mano. Uma relegada. Esta? Oh, mata, mata ela. Mata ela, mata ela. Mata ela, mata ela. Boa. No tengo más balas. Ahí tenés, ahí tenés. Boa, por aquí. No, pero hay uno más, ¿no? Bueno, agarro la tarjeta y me voy. Mataste una renegada, chabón. Ah, mira, había otro más que estaba por ahí. Caray, me lo estoy confuso, sí. Ah, man. No. Calma, calma. Ya no. Boa. Rubens, tem cara bem na tua frente. ¿Dónde? Boa. Sola. ¡Revivieron gente! Nossa, os caras estão caçando, mano. En el aire, me pegó, boludo. La otra y vamos para acá. Dale, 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 dale. Poné. El esfuerzo. Acá está sin lootear. Los caras están ahí encima, ¿no? Eles vão vir para acá, eles vão pegar a soltadeira, mano. Rompa, no, rompa. No, eu botei uma trap ali na soltadeira, mano. Se eles não devem usar, não. Sí, bueno, explótenlo, explótenle, explótenle, explótenle. Tô com três! Ufa, véi. Nossa, ainda me tirou tudo, mano. Nossa, eu fechei trap bem na hora, mano. Não tem, não tem ninguém, não? Não, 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 não. Revilo. Se eles se movimentarem, faz. Atira. Andando. Segura. Tem um mirando. Este está como cubo. Caiu. Ahí está todo. Ali. Acá. Vai querer reviver, hein? Vai querer reviver, não vai reviver, não. Vai lá. Vamos, Vitão, vamos rushar. Pegou, Rocket pegou, hein? Tá zoado. Fuzila. Acabou, moleque. Aí, uma, hein? 4, 2, 1. E acho que eu um também, né?